Boa tarde a todos que nos acompanham aqui através da tela da TV Ouro Vivo. Estamos aqui nas dependências do Parque João do Vale para mostrar para todos vocês a maravilha que está ficando essa obra. Por aqui, quase tudo pronto para a entrega que será amanhã a partir das 9 horas da manhã. Lembrando que o parque contará com várias áreas, tanto para o público infantil quanto para o público em geral. Contará também com um museu com toda a história do Maranhense do século. Então, se fosse você, não perdia tempo e vinha com toda a sua família prestigiar esse momento histórico para a cidade de Pedreiras. Eu volto com você aí nos estúdios.